And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me right again to find I'm not the man they think I am at home. Oh, no, no, no. I'm a rocket man. Rocket man burning out his fuse up here alone. Rocketman. O filme retrata a vida pessoal de Reginald Dwight, que conquistou o mundo com sua música e passou a ser conhecido como Elton John. O filme é do ator e diretor Dexter Fletcher, que também dirigiu Wild Bill, Sunshine on Leith e Eddie the Eagle. E é muito curioso, porque o projeto original dele era Bohemian Rhapsody, que foi pro Bryan Singer, que não chegou a sair no meio do projeto, mas deixou o filme bagunçado. Chamaram o Dexter Fletcher para arrumar o filme, ele arrumou e não foi creditado, e agora ele dirige Rocketman, que é muito melhor. Aqui ele aplica muito bem a linguagem do filme. Vocês sabem que eu odeio quando um filme usa a letra de uma música para contar um pedaço da história. Ah, o personagem tá feliz, então vem because I'm happy, esse tipo de coisa. Mas para musicais, esse recurso é necessário, e esse filme é um musical mesmo. Outros personagens cantam, não só o Elton John. Os números musicais não se resumem a performance musicais da banda. Então é um musical biográfico. E dos bons, os números musicais têm muita energia, o jogo de câmera é fluido, a coreografia tem um claro propósito artístico e narrativo, e a edição é descomplicada. Eu não vou fazer muitas comparações, mas ao contrário do que aconteceu em Bohemian Rhapsody, onde a cada 15 minutos um personagem tinha um insight sobre uma nova música e aí cortava para uma montagem dessa música sendo interpretada num show. Aqui a linguagem de musical permite muito mais liberdade criativa. Dá para trabalhar a mudança de status do personagem, passagem de tempo. Aliás, o filme nunca é explícito em relação ao tempo, assim, nunca está escrito 1976. Mas se você for fã do Elton John, você vai poder acompanhar a passagem numa boa através das músicas. A musicalidade também trabalha solidão e dualidade, que são temas muito fortes no filme, e ambição, é uma direção muito firme, muito resoluta, e que não depende só de energia e espetáculo para funcionar. Os momentos pequenos têm muito a dizer. Quando ele está desenvolvendo a melodia para a música Your Song, aquela And you can tell everybody this is your song, it may be quiet. É um momento que me deixou muito arrepiado. Agora, para todo o espetáculo que o filme oferece, ele não foge dos clichês do gênero. A narrativa segue as mesmas batidas que filmes como Ray e Walk the Line. E isso se reflete no elenco. A Bryce Dallas Howard, por exemplo, que faz a mãe do Elton John, é usada só para falar coisas horríveis para ele, tornando-se uma personagem artificial e isenta de camadas. O Stephen McIntosh, que faz o pai do Elton John, mesma coisa. O resto do elenco é muito bom. Esse é o melhor papel da carreira do Taron Egerton. Ele canta de verdade e canta bem. And I think it's gonna be. E mais do que apenas um veículo para retratar acontecimentos factuais da vida do Elton John, ele mostra a dualidade e o conflito interno de um homem que tudo o que queria era ser amado. Ele é aplaudido pelo mundo inteiro, mas não se sente digno do amor daqueles mais próximos a ele. E é um trabalho belíssimo de interpretação. O Jamie Bell também está ótimo como o único amigo de verdade do protagonista, mas que, por outro lado, não consegue testemunhar sua autodestruição. O Richard Madden é uma incógnita para mim. A interpretação dele é boa, mas ele faz um John Reed super babaca. Muito mais babaca que o John Reed do Aidan Gillen em Bohemian Rhapsody. Eu não sei que tipo de pessoa era o John Reed na vida real. Talvez aquele filme o tenha suavizado demais, ou esse filme o tenha deixado mais nefasto para preencher o clichê do gerente malvadão. Há alguns acontecimentos que são super apressados, uma coisa acontece numa cena e desacontece na cena seguinte. Uma ou outra cena é mais melancólica do que precisava, dá para beliscar uns probleminhas no filme, mas ele tem uma proposta muito clara e a executa muito bem. Número 1, ele não suaviza os excessos do protagonista. Pelo contrário, é um olhar muito honesto sobre uma fase da carreira do Elton John. E número 2, ele consegue celebrar o talento
talento e os grandes momentos do artista, divertindo o público com sequências espetaculares, sem jamais esquecer de sua humanidade, dos momentos íntimos de um homem vulnerável. Filmaço, nota 8.6. É isso, pessoal. Um abraço e até a próxima.